Filho da puta! Nada mal. Muito bom! Ótimo! Maravilha! Gostei. Ah. Essa cor me favorece.
Fica tudo encolhido nesse frio. É, esse sou eu. Sou foda. Você é um herói. Eu vou direto pro abrigo.
merda! Estragou a pintura! Glória! Atravessa na face, filha da puta! Thank you.
da rua! Merda! Eu tô um puta gato, hein? Nada mal. Pare em nome da lei. Tá bom como plano B. Não tá tão ruim. Por quê? Yeah!
Eu acho que eu consigo fazer isso. Já tá bom. Nada mal para quem não sabe nem fritar um ovo. Amigo passarinho, voe! Ajuda aqui! Aprendi a lição. Eu tô indo pro abrigo, onde é seguro. Ah!
claro. Yeah.
Mas que... Ótimo! É, perfeito! Na hora certa. Merda, merda, merda! Gostou disso? Ótimo! Ótimo!
Opa! Thank you.
Ah!